Fui eu que perdi, não? Você põe em câmera lenta de novo, né? Não, velho. Bate nos caras em câmera lenta, eu sempre quis ver isso. What the fuck? Que helicóptero doido. Você vê que tem uns caras safados não, que você acaba de tal carro e lá e rouba? É. Mas que bosta, não vem nenhum carro bom. Vem essa nave espacial aí. Sei o que? É barca aquela de escrita, avião? Sim, tá. Em grande. Vai, o CJ tá ali esperando o carro dele. Sai da garagem. Pra ele, você tá esperando, né? Curry Johnson, vai lá. É burro. Ô, será contra o cara louco. Tio, meu farol bugou. Né? Oh, filho da mãe. Não. Vai fazer missão. Já fez todas as missões dele. Oh, o brabo chegou. Oxi. Já fez todas as missões desse show? Fiz até a metade. Vem que tem um da polícia também? Uhum. Onde surgiu um policial ali? Parecia policial. Parece que é peido. O jabá do próprio jogo. Sabe onde que é gravada essa música aí? Onde? Na cadeia. Ele tava vendo o vídeo. É, eu sei. Era uns rap, uns caras cantando rap lá nos Estados Unidos e esse foi preso. Aí escreveu isso daí na cadeia. É, só que o policial vai lá e bate nisso. Esse jogo é tão maloqueiro. Só o rap, a música do jogo foi feita na cadeia. Playback. Sabe que a playback funciona? Não. Tu tá rim. Chupa, surra de pau mole em vocês. Nu! Nu! Ixi, deu, eu caí! Pega! Ah! Reparou! Ih, só falta que os bombos acabaram. Não, jeito que eu tô gravando aqui, parecendo que. Por um momento ficou TV de tela plana. Que é essa TV assim. Mas é a TV antiga mesmo. Na torre. Isso, garoto. Toma lá da cá. Toma lá da cá. Agora toma lá da cá. Mexeu comigo, vai. Vai se danar. Sei lá, essa música. Vai, filho!
carrinho que é esse? Sabe esse carro aqui na vida real? Eu também vi, ó. Você fez? É, eu sei, eu vi essa merda aí. Em Uberaba, mano. Uhum, tem um Batmóvel em Uberaba. Uhum. Só que passando que esse carro aqui, eu falei, moço, ele é o carro do GTA que tem. Né? Ele chama Bandit esse carro aí. Uhum. Tá, o do Batmóvel só muda, tem até os trem de tiro, só muda que é tinta de paintball, que é a tira. Se fosse bala de verdade, os cara tava fudido. Né? Ei, vou... Não! Hein? É que esse cara quer fazer manobra, ele não quebra faixa. E a sombra dele é quadrada. Ô, oh, o que é isso aqui? Tá um tratorzinho, tá louco? Esse carro não é original do jogo, porque a sombra é quadrada. É mesmo, né? Cadê? Tem uma casa aqui que tem um carro. Ô, poeira, que isso? Você viu? É. Não, tem não, fiz, tá? Doidão de aço, mané. Aqui sempre tem um carro. Nossa, imagina quem andar nesse aqui na terra, na vida real, hein? Como é que vai ser já? Não é? Só se for tudo da vida. Lúcia! Ô, ganhou uma manobra ainda, ó. Boa! Ainda chegou o táxi buzinando. Parecendo doido. Nossa! Sai dessa porra aí, velho. Que droga é essa? É o tanque? Ó, o kart. Escolhe o kart, hein. Você não passa por cima do meu kart, não, hein. Parece um anão andando de card agora. Ah, de invisível, olha lá. É. Posso ter corrido com o trailer do Alpha do Ben 10, viu? Deixa eu passei ele, olha lá. Os caras vão andar na sua cabeça. Até o Carl Jones parece que o tamanho dele diminui. Ou ele tá inclinado ali, trabalhando e relaxando assim. É, ele tá inclinado. Folgado. Eu tenho coragem de andar na esquina dele, ó, na rua, tem? Tem, é mó top. E o quadriciclo também. Quadriciclo é outra coisa. Eu já vi bem louco, hein? Em moto. Versão moto. Eu também. Um amarelo, moço, era bonito. Rodão com cromado. Eu vi um verde. Vamos ver se esse carro rebaixa. Se for rebaixa. Ah, o primeiro trem do jogo. A bandeja está aberta. Hã? Quando, filho? Porra, que é essa? Não, falando que o trem da tampa do jogo tá aberto. E bugou. Bandeja está aberta. Por favor, tome no meio do seu... Ah, vai tomar no cu. Ah, que delícia. Nota, tá tudo escuro essa câmera. Nem filmou esse burrão caindo.